E aí, pessoal, tudo bem? Vamos trabalhar aqui a questão de história número 30 do caderno branco do Enem, ok? Então, essa questão trata sobre patrimônio histórico-cultural, patrimônio cultural. Vai fazer a diferença, ou pensar a diferença, entre um patrimônio material e aquele que é o patrimônio imaterial. Então, vamos ler a questão, ver a imagem e o texto e pensar quais são as alternativas possíveis e qual a alternativa correta. Bom, imagem, né, o texto, questão imagética que a gente tem aqui. Um violão, que a gente pode perceber, sendo feito de uma forma bastante artesanal. É isso que a gente conclui desta imagem. 2. A eleição dos novos bens, ou melhor, de novas formas de se conceber a condição do patrimônio cultural nacional, também permite que diferentes grupos sociais, utilizando as leis do Estado e o apoio de especialistas, revejam as imagens e alegorias do seu passado, do que querem guardar e definir como próprio e identitário. Enunciado. O texto chama atenção para a importância da proteção de bens, que, como aquele apresentado na imagem, se identificam como. Então a questão espera que tu saiba entender o que é um patrimônio material e um patrimônio imaterial, e vê a importância disso. Vamos pensar aqui. Alternativa A, artefatos sagrados. No caso, um violão não é um artefato sagrado. Pode até vir a ser, mas não nos deixa a possibilidade de concluir isso. Então, não é correto. B, heranças materiais. Bom, é um violão, como qualquer outro violão pode ser. Ele é importante por ser um violão, por ser uma matéria, por ser um objeto, ou ele vai ser importante pela maneira de fazer um violão com uma tradição de uma forma artesanal única? É isso que a questão quer que tu saiba. Ele não é importante pelo objeto, pela materialidade dele, mas sim pela cultura que está por trás da sua concepção. Então, bem difícil essa alternativa B, mas a resposta é incorreta. Não é a B. C. Objetos arqueológicos. Objetos arqueológicos são aqueles objetos que tu encontra de uma sociedade passada, né, que tu vai procurar desenterrar, tu vai fazer uma escavação e achar esses objetos perdidos, muitas vezes descontextualizados, né, que a gente tem na história. Não é o caso desse violão, a gente sabe muito bem a origem dele, como ele está sendo trabalhado, tá? Então não é um objeto arqueológico. D. Peças comercializáveis. Bom, então se esse violão vai ser comercializado ou não, não nos interessa. Mas a gente pode pensar que, se esse violão ele é comercializado, ele tem uma tradição de vender, de ser comprado, não existe necessariamente por que tu manter, tu preservar essa cultura, esse patrimônio imaterial. Então, não é a função deste violão, ele não parece ser um violão que se comercializa ou que se mantém por meio do comércio. Por isso, que a resposta correta, alternativa E, a importância dos conhecimentos tradicionais, aqueles que podem se perder para sempre, uma língua, uma fórmula, uma receita de um bolo, de um doce, ou a forma de fazer um violão. Então, isso que não se pode perder. Se esse violão fosse mantido comercialmente, ele seria conhecido, seriam conhecidas as suas formas. Mas aqui, talvez ele possa se perder. Talvez esse seja o último homem ou a última pessoa que conheça a forma de fazer este violão. Por isso, alternativa E. É isso aí, vamos para as próximas questões. Obrigado. Para, não fecha a janela. Gostou do vídeo? Não esquece de deixar o like e o teu comentário. Também não esquece de se inscrever no canal. E para receber todas as notificações, clica no sininho. É isso aí. Gostou? Acessa lá, aulalivre.net. Simulados, aulas ao vivo e muito mais para você. Tchau.